E aí galera, Competivão na área para mais um vídeo. Hoje aqui estou trazendo para vocês mais um vídeo sobre Ark e é sobre o nosso querido Ark 2, né? Que foi anunciado recentemente na semana passada aí na live lá do The Game Awards. Acho que eu falei assim que fala, né? Enfim, mas a questão principal disso tudo é que já que nós vamos ter futuramente o Ark 2, será que a gente também vai ter futuramente o Ark Mobile 2? Isso seria uma coisa muito incrível se pudesse acontecer, né? E o que faz isso ser possível, na minha opinião, é que o Ark Mobile atualmente ele está bastante com problemas técnicos, né? Problema de bugs, travamentos e por aí vai. Esse Ark 2 poderia ser a chance da Iod Kart refazer o Ark, né? O Ark Mobile, com as coisas que vai ter no 2, obviamente. Só que de um jeito totalmente novo, né? Meio que eles já sabem os erros que eles cometeram no Ark Mobile. Então essa poderia ser uma chance muito boa deles fazerem a coisa certa, que é fazer um jogo muito bem feito, com bastante otimização, resolverem todos os bugs, que isso é uma coisa muito, mas muito fundamental, principalmente a otimização, e também fazer uma beta que o Ark Mobile não teve, né? Se não tiver enganado, eles já lançaram o jogo assim, sem fazer beta ou coisa do tipo, e quando o jogo saiu, saiu muito, mas muito pesado mesmo, porque eu me lembro, na época, os celulares mais potentes estavam tendo muita dificuldade de rodar o Ark. Então, na minha opinião, essa poderia ser a chance perfeita deles fazerem um novo jogo, que vai ser o Ark 2, que com certeza vai ter muitas coisas novas e vai ser um grande sucesso, e misturar isso, obviamente, ao mobile, trazer para o mobile, né? E com isso eles meio que se redimirem em todos os sentidos, questão de otimização, bugs, fazer um excelente trabalho, que é o que a gente espera no Ark Mobile, né? Principalmente a questão de otimização. Então, na minha opinião, a Iod Kart tem uma grande chance nas mãos dela, só que eu não sei como que isso vai acontecer, né? Se esse Ark 2 que sair vai ser um jogo todo cagado ou com problemas como acontece no Ark normal, ou se eles vão fazer a coisa certa e fazer realmente um jogo muito, mas muito bem feito, sem bugs, sem travamentos ou qualquer tipo de outros problemas que estraga completamente a experiência de jogo de qualquer jogador. E se eles trazerem isso para o mobile, que seja um excelente trabalho, que eles consigam realmente se redimir dos erros que aconteceram no Ark Mobile, e assim eles iriam trazer o Ark 2 para o mobile. Só que a gente não sabe quais são os planos da empresa, né? Eles até falaram antigamente sobre a Engine Update para o Ark Mobile, com essa atualização da Engine eles iriam conseguir trazer mais otimização, mas só que iria consumir mais memória RAM. E até hoje a gente não soube mais nenhuma notícia sobre isso, né? Então, ou eles estão trabalhando nisso, ou eles simplesmente abandonaram completamente essa ideia. Mas basicamente bem deles, né? Não tem como a gente querer nada, ou falar nada, ou pedir alguma coisa, porque a situação do Ark Mobile hoje está muito ruim, né? Que só celulares muito, mas muito potentes mesmo rodam um jogo com uma qualidade boa. Os celulares, até os celulares intermediários, que é no caso do meu, tem muita dificuldade de rodar o jogo, até no online é muito, mas muito complicado em alguns momentos. Então é realmente uma coisa muito complicada e depende totalmente deles, né? Deles quererem fazer o Ark Mobile 2, né? Só que versão para celular, obviamente, e fazer um excelente jogo, né? Sem problemas, sem bugs, com uma boa otimização. Se eu fosse desenvolvedor do Ark, eu usaria essa oportunidade também para fazer para os celulares e dessa vez fazer tudo certo, né? Não cometer os erros do passado do Ark Mobile e assim fazer um jogo muito, mas muito bom mesmo, sem os problemas, né? Mas, como eu disse, tudo depende deles e a gente sabe que a Iod Kart, infelizmente, não é uma empresa muito, muito não boa, mas que tem problemas, né? Tem problemas, mas tudo depende deles, né? Vamos ver o que eles vão fazer, mas se eu fosse desenvolvedor, obviamente, eu iria fazer um jogo, só que sem cometer os erros do Ark Mobile, que hoje tá uma coisa simplesmente horrível, né? Bug, travamento, então uma coisa triste, né? Triste de se ver, mas eles poderiam se redimir nessa futura versão aí do Ark 2, só que para celulares, né? Mas tudo depende deles, né? Vamos ver aí o que acontece mais pra frente. Então é isso aí, galera. Eu vou ficando com o vídeo hoje por aqui. Eu espero que todos vocês tenham gostado, curtido. Comentem o que vocês acharam. Comenta se vocês acham também que pode ser que futuramente tenha o Ark Mobile 2, né? Comenta aí, porque eu sinceramente, sei lá, eu acho que pode ter, mas como eu disse, depende tudo deles.
né? E a empresa do Ark, infelizmente, não é uma empresa assim tão atenciosa, né? Enfim, mas tudo depende deles. Então é isso aí, galera. Se inscreva no canal para mais vídeos aqui sobre Ark Mobile e também outros jogos que eu sempre trago aqui no canal. E também não se esqueça de deixar aquele like aí para ajudar a fortalecer. Lembrando que sua ajuda é muito, mas muito importante mesmo. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Falou e fui! A chuva já se foi, eu ainda não...